O autor anglo-indiano Salman Rushdie, autor do livro Os Versos Satânicos, afirma que não quer ser vítima em uma primeira entrevista após os ataques que ele sofreu em agosto de 2022. Nosso correspondente Thiago Américo dos Estados Unidos traz os últimos detalhes. Ô Thiago, ele é sempre muito polêmico e qual foi o tom dessas declarações? Quais foram os tons dessas declarações? Thiago. Salman Rushdie deu essa primeira entrevista depois desse ataque. Mais uma vez, bom dia para você e Adriana, para todo mundo que nos acompanha aqui na Jovem Pan. Uma entrevista que ele deu detalhes de como que ele ficou após esse ataque ocorrido em agosto do ano passado. A gente faz um rápido retrospecto de como isso aconteceu para o público de casa relembrar. Ele estava numa universidade de Nova York, mais ao norte, ia participar de uma palestra falando sobre liberdade de expressão, quando ele foi atacado por um homem de 24 anos de idade, identificado como Hadi Matar. Logo em seguida, ele foi hospitalizado, resgatado com muita rapidez. Inclusive, nessa primeira entrevista, ele agradece os socorristas que salvaram a vida dele. As testemunhas, pessoas que estavam nesse evento, disseram que ele foi golpeado de 7 a 8 vezes e que foi um milagre. Ele disse que está tendo agora, depois de que tudo aconteceu e que ele sobreviveu, um recomeço difícil. Ele que está tendo crises de não tanta criatividade como ele tinha antigamente, ele relata também que está tendo muitos pesadelos e falta realmente criatividade, além de problemas físicos que foi causado devido a esse ataque. Ele diz que não enxerga não enxerga mais do olho direito e também tem problemas na sua mão. E ele falou também que ficou impressionado com a história desse suspeito que tentou tirar a vida dele, que disse no presídio, depois de ter feito esse ataque, de que estava ainda impactado de não ter conseguido matar esse romancista, esse escritor. Para a gente relembrar a história dele, ele é autor do livro Os Versos Satânicos, que em 1988 conseguiu a ira dos muçulmanos, devido os muçulmanos mais radicais considerarem uma obra que faria chacota com relação à religião. Inclusive, o líder supremo da época ordenou a morte dele. Durante alguns anos, ele morou na Inglaterra, sob escolta da guarda, das forças de segurança inglesa, e depois ele se mudou para Nova York e foi relaxando o seu sistema de segurança até sofrer este ataque. Esse escritor, que tem atualmente 75 anos de idade, diz que perdeu 20 quilos depois do ocorrido e que já pensa em se mudar de Nova York, nos Estados Unidos. Ele que é um dos maiores defensores da liberdade de expressão no mundo, Thiago. Ele quebrou o silêncio agora. Thiago Américo, microfone Jovem Pan nos Estados Unidos. Até já.